Eu não sou calvo, cara. Faz o teste aí com o bot. Com o bot. Bota a exclamação calvo, arroba, eiti. Bota aí pra ver. 76% calvo, caralho. O bot pegou pesado. Não, isso aí não. Calma lá, calma lá. 11%. 11% ainda é mentira. Era 1%. Não. 76% é montagem.